Bom dia, meus amores do quarto ano, tudo bem? Como vocês estão? Graças a Deus estão todos bem, não é verdade? As séries terminaram. Não foi a melhor, mas se Deus quiser, tudo isso vai passar e vamos poder ficar todos bem juntinhos. Enquanto isso não passa, cada um na sua casa e se cuidando e se protegendo, tá bom? Vamos imaginar agora que nós estamos na nossa sala de aula. Primeiro, vamos agradecer ao Papai do Céu por mais um dia, por nossa família, nossa saúde, o nosso alimento e também pedir proteção e livramento para que tudo isso passe o mais rápido possível. Vamos começar nossa aula. Hoje, segunda-feira, 4 de maio, vamos estudar sobre adição. Já vimos que os termos da adição são parcelas, soma ou total. Os termos da adição, parcelas, soma ou total. Podemos também usar a decomposição para fazer a adição. Por exemplo, tenho aqui 327 mais 252. Fazendo a decomposição, coloquei 300 mais 20 mais 7. Vamos para a segunda parcela. A segunda parcela é 252. Então, eu coloquei aqui 200 mais 50 mais 2. Fazendo a decomposição das parcelas, eu vou agora somar. Lembrando que começa a somar pela unidade. 7 mais 2, 9. Repete o sinal de mais. Agora a dezena. 20 mais 50, 70. Repete o sinal de mais, 300 mais 200, 500. Então, 500 mais 70 mais 9, que é igual a 579. O que foi que nós fizemos aqui? Fizemos uma adição usando a decomposição. Podemos fazer também usando o quadro de ordens. Eu tenho aqui a primeira parcela, 2.634 mais 5.892, que é a segunda parcela. Vamos colocar no quadro de ordens. Lembram das letrinhas? U de unidade, D dezena, C centena e o M unidade milhar, que já pertence a outra classe. Coloquei aqui cada número no seu lugar. O 4 é a unidade, o 3 no lugar da dezena, o 6 no lugar da centena e o 2 na unidade milhar. Vamos completar agora a segunda parcela. O 2 na unidade, o 9 na dezena, o 8 na centena e o 5 na unidade milhar. Agora é só somar. Lembrando, comece sempre pela unidade. 4 mais 2, 6. 3 mais 9, 12. Coloca o 2. O 1 vai para a casa das centenas. Aí vai somar 1 mais 6, 7, mais 8, 15. Coloca o 5. E 1 vai para a casa das unidades de milhar. 1 mais 2, 3, mais 5, 8. Então, a soma total deu 8.526. Então, nós vimos duas maneiras de fazer a adição: usando a decomposição do número e também usando o quadro de ordens. Agora, vamos ver as propriedades da adição. Elas podem ser comutativa, associativa e a existência do elemento neutro. Vamos ver agora um exemplo da comutativa. Eu tenho aqui 5 mais 4. Quanto é 5 mais 4? 9. Se eu trocar a posição das parcelas, o resultado vai ser a mesma coisa, não vai alterar. Então, 5 mais 4 é a mesma coisa que 4 mais 5. O resultado é 9. Outro exemplo. 12 mais 6, que é igual a 18. Se eu trocar a posição das parcelas, 6 mais 12 é igual a 18. Então, trocando as parcelas não altera no resultado, na soma. Então, essa aí é a propriedade comutativa. Vamos ver outra propriedade, que é associativa. Quando a gente fala em associativa, é a mesma coisa que agrupar. Quando eu tenho uma adição com três parcelas ou mais, eu vou agrupar uma parcela com outra. Nesse caso aqui, eu tenho 2 mais 4 mais 5. A primeira parcela é o 2,
segunda parcela o 4 e a terceira parcela o 5. Então, o que é que eu fiz? Eu peguei a primeira mais a segunda parcela, vou juntar, vou agrupar. Então, 2 mais 4, 6. Repete o sinal de mais e repito a terceira parcela. Então, ficou 6 mais 5, 11. Olha o resultado. Posso também trocar, pegar a segunda parcela mais a terceira. Peguei a primeira, que é o 2, mais. Aí agora eu vou agrupar a segunda parcela mais a terceira. 4 mais 5, 9. 2 mais 9, que é igual a 11. Então, o resultado continua o mesmo. Então, na associativa, é só agrupar. Quando a adição tem 3 ou mais parcelas, agrupa duas parcelas e aí resolve. E nós temos também a existência do elemento negro. Qualquer número natural mais 0 é sempre igual ao número natural. 7 mais 0 é igual a 7. 0 mais 5 é igual a 5. Se tiver 15 mais 5 é igual a 15. Então, todo número adicionado mais 0, o resultado é sempre o número natural. Entendeu? Vamos revisar. Quais são as propriedades da adição? Comutativa, associativa e a existência do elemento neutro. Na comutativa, é só trocar a posição das parcelas. 5 mais 4, 9. E 4 mais 5 também é 9. Então, o resultado não muda a soma. Na associativa, quando a adição tem 3 ou mais parcelas, é só agrupar. Pegar a primeira mais a segunda, ou a segunda mais a terceira. Então, agrupa as parcelas. E na existência do elemento neutro, todo número natural mais zero, o resultado é sempre o número natural, certo? Então, aqui tem uma atividadezinha. Escreva o nome da propriedade. Então, você vai escrever a letra A. Eu tenho 0 mais 8 é igual a 8. Que propriedade é esta? Na letra B, 14 mais 5 mais 6. Agrupou a primeira mais a segunda parcela e repetiu a terceira. Encontrou o resultado, que é 25. Na letra C, 8 mais 6 é igual a 14. Troquei as parcelas. 6 mais 8 é igual a 14. Então, vai ficar essa questão, somente essa questão. Na próxima aula, a gente corrige, certo? Tchau, beijo!